Olá, amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, vamos falar um pouquinho sobre axial. Muita gente tem bastante dúvida aqui. E como muitos já sabem, nossa oficina trabalha com parte especializada na área de direção, tá? Direção hidráulica, direção elétrica, modo geral de direção, tá? E muita gente chega aqui, um dos maiores motivos é referente a barulho na caixa de direção, que acaba se tornando um barulho semelhante à suspensão, a pessoa não sabe exatamente de onde vem o barulho e acaba trazendo seu veículo para a gente fazer uma análise, certo? Consequentemente, pessoal, a gente pega muitos casos que de fato não é problema de caixa de direção, e sim a parte do axial. O axial está danificado, acaba passando um ruído, a pessoa acha que é direção, é a caixa de direção e na verdade não é, né? Então, fica essa dica para vocês. Se você tem um problema no seu carro, se localiza aqui na descrição do vídeo, tem nosso site, lá você vai conseguir se localizar no nosso site, na nossa oficina mais próxima para você, tá? E trazer seu carro para você não ir acabar levando seu carro numa oficina que não é especializada, acaba trocando caixa de direção, o custo fica o olho da cara e você acaba não resolvendo seu problema ainda assim, tá? Então aqui eu vou dar uma demonstração simples para vocês. Pessoal, dê uma olhada como está esse axial. Olha, totalmente danificado. Esse daqui ainda está um pouquinho melhor, mas ainda está danificado. Isso aqui faz um barulho dentro do carro, pessoal. Você suspeita de direção realmente, suspeita de parte de suspensão e é um problema simples a ser resolvido, tá? Com custo bem acessível aí para todos, tá? Então fica essa dica para vocês do canal. Se você tem um problema no seu carro com parte de barulho, você não sabe o que é, vem até a nossa oficina, se localiza aí no endereço, vem até a nossa oficina, a gente vai fazer um diagnóstico para vocês e resolver, sanar totalmente o problema do seu carro. Tá bom, pessoal? Então, para você que gostou do vídeo, deixa o joinha para ajudar a gente, se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos e um abraço.